Olha que ele caminha que é perfeita para ver perfeito. Cadê o nosso dedo no chão? Olha, vai ver. Ele vai sair do chão. Lá na escola. Cadê? A gente quase tomou alarme. Nossa, parece que caminha, cara. Vê se não tem uma hora que ele fala ali, ó. Eu vou dormir. Eu acho que eles subiram que tinha um gato preto lá. Peraí, ele vai terminar, né? De caminhão ou não? Ele entra. Ele entra. Ele entra. É uma cela, menino. É. É o espírito do pai.